céu brilhando, a Virgem Maria. Ave, ave, ave Maria. Ave, ave, ave Maria. Um homem arriba de um cavalo que está perdido no meio do monte. E ao perder-se, pois, se agarrou a Deus ou a Virgem. E ao tempo de se agarrar a Virgem, lá apareceu uma luz, debaixo de um chogarço, apareceu uma luz. E aquela luz começou a mover-se, a mover-se, a mover-se, a mexer-se. E o cavalheiro vai seguir a luz. Até um caminho onde já estava, onde ele já havia reconhecido onde estava. E daí a luz há desaparecido e o homem a ficar orientado. E depois, com aquela fé toda de haver aparecido aquilo, a mandar erguer uma capilha, na capilha, aí é onde está aquele coche. Mas, ao cabo de 24 horas, aquilo estava todo destruído. Que dava a compreender que a Virgem não queria a capilha naquele sítio. E depois o homem lhe mandado erguer a onde está agora, mas não vi naquele sítio, um pouco de olhão da Espanha. E ao cabo de 24 horas, outra vez estropeada. E depois, han compreendido que a Virgem não queria a capilha naquele sítio. E lá mudou para este. E quando lá mudou para este, han começado a trabalhar e aí é ficou a capilha até hoje. E que quando, antes de 25 de Abril, me pus a Lamagora, não deixavam juntar a gente ali na cabeça. E agora, desde este um para cá, se junta a gente toda como se fosse toda portuguesa. Como se fôramos todos unos. Entonces... Además, eu lhe digo a usted, os espanhóis e portugueses agora somos todos unos. Había mucha guardia, estaba la vida muy mala. ¿Y entonces cómo se hacía la romería? Ah, entonces no se podía ser internacional, se hacía, pero no se podía traer nada de España para Portugal ni de Portugal para España. Porque la guardia cuando estaba en la frontera quitaban todo. Y a veces lo esperaba la gente aquí para las salidas para abajo, la gente portuguesa, y lo quitaban todo también. ¿Y entonces ahí arriba en la ermita no había españoles? Había que la feria de aquel lado de la frontera era la feria española y de este lado de la frontera la portuguesa. Y ya se la venía la despedida a España y ya se iba para acá.